Olá, agora eu vou te ensinar uma postura de torção do Hatha Yoga com alinhamento. As posturas de torção são muito boas, porque elas, trabalhando com essa bilateralidade, torção para a direita e para a esquerda, elas vão trazendo você para o centro. Literalmente, o corpo e a sua consciência, a percepção do corpo através da sua atenção. Ao sentar na cadeira, você vai sentar de lado. E vai utilizar o encosto da cadeira para trabalhar com as mãos e braços que vão levar você à torção. Procura sentar mais no meio da cadeira, apoiando mais o bumbum, as nádegas do que as coxas. Você não pode ficar corcunda assim com o peito para dentro. Você tem que levantar o peito. Quando eu falo o peito, é o centro dele, e os ombros bem para baixo. Mantendo essas duas ações, você pode pôr força nos braços dessa forma, torcendo para a direita. É a mão esquerda que puxa e a mão direita que empurra. E a torção vai subindo, ó, como um espiral, no movimento helicoidal. Talvez você já aprendeu com seu professor que as flexões para trás ajudam a respiração, mas são essas torções que trazem energia, né, circulação nas paredes laterais dos pulmões, igualmente importantes. Então experimenta. E cuida das coxas, ó. Mantenha os joelhos alinhados, porque é eles que vão estabilizar a posição do quadril para que a torção seja maior e mais profunda da coluna. Foca na torção da cintura e do peito, abdômen e tórax. Esquece o pescoço nessa torção, que é uma variação do Marityasana, a postura do sábio Maritya. Experimenta.